A exposição Duas Vezes Belo reúne 22 quadros de óleo sobre tela e representa um outro lado de Belo, trazendo força e humor característico do artista. O objetivo desta exposição é comemorar os 25 anos de trabalho do chargista com o jornal Tribuna de Minas. Trabalho este que não foi concluído pela despedida inesperada de um dos maiores artistas de Juiz de Fora. No Culto Circuito de hoje, eu converso com o editor-geral da Tribuna de Minas, Paulo César Magela, sobre o chargista que dialogou com um leitor de Juiz de Fora durante 30 anos, com muito humor e muita irreverência. Belo. Boa noite, Paulo César. Seja muito bem-vindo ao Culto Circuito. Boa noite, João Paulo. Muito obrigado pelo convite. Vamos tentar desfiar um pouco a história de Belo. Não é fácil, mas não custa tentar. São 25 anos de convivência diária com o chargista Belo. Como eram essas relações de trabalho, Paulo César, com o artista? Na verdade, foram 25 anos na Tribuna de Minas, mas eu conheci o Belinho nos tempos ainda do Mercantil, né? Mas era um trabalho assim, fantástico, era uma convivência bastante interessante, porque na maioria das vezes o Belo fazia o trabalho dele em casa e mandava pela internet, e houve um tempo que a gente não tinha internet, ele passava na redação, entregava o material. Mas era uma convivência diária, não permanente, mas ao mesmo tempo muito profícua para ambos os lados. Porque às vezes ele pedia uma sugestão de pauta, uma charge, porque tem dia que você acorda também e não acontece nada, né? Absolutamente. Então, exatamente. E o que eu faço hoje? Falo, bom, tem uma ideia aqui. Por outras vezes, ele já chegava com o material pronto. Porque Belo tinha um detalhe interessante, ele acordava muito cedo. Belinho acordava 5 horas da manhã e já acordava com a ideia pronta e já fazia a charge. Então, às vezes, eu chegava no jornal pela manhã ou então pelo meu e-mail, 7 horas, 6 horas, já encontrava a charge do Belo pronta. Geralmente, PC, qual era o tema mais presente nas obras do Belo? Ah, o Belinho, ele teve um detalhe que o diferenciou dos grandes chargistas porque ele investiu no local. Como é a tendência da comunicação hoje, né? Não adianta eu tentar competir com Folha, Estadão, Globo, quando na verdade eu tenho que investir no meu pedaço, no meu território. E ele também investia muitas vezes no território, na charge de personagens locais, eventos locais, e por consequência diferenciava-se dos demais. Então, a pauta era o Belo. Ele chegava assim, hoje eu vou falar isso, e resolvia o problema sem nenhuma dificuldade. E o que trazia de tão bonito, qual era a beleza, a característica dos traços do Belo? O Belo tinha um traço próprio e ferino, bem-humorado e quase que engraçado, porque tem algumas pessoas que ele caracterizou tão bem. Por exemplo, se você viu uma charge do Tarcísio Delgado, por exemplo, ninguém fez melhor o Tarcísio do que o Belo. Ele então, ficou no pé do Tarcísio durante um bom tempo. E eram amigos, né? Porque ele sempre falava assim, Tarcísio de Torreões, então ele sempre insistiu nesse tema. E o próprio Tarcísio nunca negou isso, né? Porque a identidade do Tarcísio não se afastou do território dele, Torreões, porque é de Juiz de Fora também. Então o Belo sempre trabalhou muito essa imagem, como trabalhou a imagem de outros personagens. Então, por consequência, era uma fase marcante quando tinha uma charge do Tarcísio, quando tinha dos políticos de um modo geral. Por que a política fascina tanto os chargistas, no caso? Fascinava tanto o Belo? Continua fascinando até hoje os chargistas, né? Porque eles produzem material, né? Então, eles trabalham quase que num realismo fantástico, produzem cenas mirabolantes. E, por consequência, chargista já vem com a piada pronta, né? Então, não adianta. Chargista trabalhar com política é muito fácil. Eu tenho uma informação aqui de, durante 25 anos de trabalho na Tribuna de Minas, o chargista Belo publicou mais de 10 mil charges. PC, qual é a importância dessas charges para a história da cidade, a história de Juiz de Fora? Eu só espero que você não me pergunte qual que é a melhor, porque aí fica difícil. Fica difícil, né? 10 mil. Mas o Belo, a importância dele, é a porta de entrada. O leitor sempre entra na primeira página e quando abria ele remetia. Se eu inverto o editorial, do artigo, do painel, ele entrava primeiro na página, na charge do Belo. E aí, ele já começava a caminhar pelo jornal com determinada suposição, né? Bom, o Belo fez isso, então o jornal deve estar nesse caminho. Belo pautava, então? As charges, então, pautavam todo o jornal? Era uma simbiose, né? Ele se pautava nas matérias que são no jornal, mas muitas vezes se antecipava aos fatos, porque ele era muito bem informado também. O Belo tinha uma característica que eu acho que é fundamental no jornalista. Ele gostava de um botequim, né? Então, muitas pautas, não é? Não tem nenhum, por favor, comprometimento à campanha de compra e bebida, nada disso. Mas é que a gente gostava de botequim, ele gostava e é da profissão. Então, muitas pautas eram antecipadas no botequim.
Porque o detalhe que as pessoas pensam, o Belo já chegava assim, já lia os jornais, porque como se fosse um ritual, né? Ler jornal e tirar charge, não. Aquela coisa burocrática, né? Não é nada disso. Às vezes ele estava fazendo almoço, ele fazia almoço muito cedo, né? Porque ele já ia para o trabalho de manhã, 7 horas, já deixava o almoço pronto, porque ele tinha amor pela cozinha. Era panela, mão na panela de um lado e o lápis do outro. Às vezes, então, às vezes ele interrompia aqui, colocava um sal, fazia uma charge e assim era a vida do Belo. Mas então, muitas pautas saem no botequim, porque você tem vários públicos. Um detalhe que eu acho que dá até para melhorar a conversa, se você ficar numa roda só de jornalista, certamente você não vai ampliar o seu universo. E Belo era eclético, e botequim é eclético também. Embora a sua diretoria fosse no Cascatinha, a gente fala diretoria porque ele era um dos diretores, né? Ele também passeava por outros caminhos de Juiz de Fora, ia no bar do Bené, lá em São Pedro, e assim ele mudava de público e, por consequência, mudava também a pauta. E como o artista Belo, o chargista, se manteve tão atual em charges? Ligado. Você tem que estar atualizado, mas isso não é só o Belo, é qualquer pessoa que quiser se manter num cenário de comunicação, ela tem que estar atualizada, ainda mais agora com ferramentas como Facebook, Twitter. Se você ficar sem berço esplêndido, esperando as coisas acontecerem, certamente você vai ficar defasado. E o Belo não caiu nessa armadilha, estava sempre ligado e muitas vezes antecipava seus fatos. E PC, Belo era engenheiro, ele é formado em engenharia civil, né? Como Sim. que um engenheiro se transforma em chargista? Na verdade, quando ele já chegou na engenharia, ele já era chargista, porque ele fazia, inclusive, muitas caricaturas dos professores. E fez muitos trabalhos para os colegas, porque esse é um detalhe interessante. Belo era uma pessoa generosa. Ele, se você precisasse, assim, olha, Belo, estou enrolado aqui, eu preciso de uma ilustração. Ele fazia, não pedia preço e com muito talento. E fazia isso já na faculdade de engenharia. Quando estava lá no quarto ano, ele falou, essa aqui não é minha, não. Embora um irmão dele fosse engenheiro, ele falou, essa não é minha. Meu negócio é desenhar, é trabalhar em jornal, e assim o fez por mais de 30 anos. E esse humor tão ácido, tão irônico do Belo, ele era compreendido por todos os leitores da Tribuna de Minas? Claro que não. O dia que você for compreendido, ser unanimidade não é bom para jornalista, não é? E o Belo tinha também questionamentos, tinha críticas, algumas mordazes, mas a grande maioria assinava embaixo do que ele falava. E ele se destacou em outra vertente artística, PC? Bom, nós estamos acompanhando essa exposição que o Belo foi apresentada no Espaço Mascarenhas. Vezes Belo. Exatamente. Esse é um detalhe que poucas pessoas conheciam. O lado não chargista do Belo, o lado artístico. Eu tive a honra, inclusive, de ter recebido das mãos dele um quadro do Teatro Central, que ele fez. Eu falei, mas Belo, você faz pinturas? Então, quem visitou essa mostra, e certamente terá oportunidade em outras ocasiões, verá um belo pintor, um belo artista, embora ele fosse artista na charge. Belo se confraternizava, se relacionava bem com todas as pessoas? Era de incluindo os políticos? Sim. Não, porque o detalhe, você não precisa ser amigo dos políticos, você não precisa ser amigo de personagens que você retrata no seu trabalho. O que você precisa deles é respeito. E isso ele tinha dos respeito dessas personalidades, como também as respeitava. Agora, a partir do instante que você caminhava por trilhas do ilícito, certamente a pena do Belo iria registrar isso para a história. Já houve, Paulo César, alguma censura em alguma charge do Belo no jornal durante esses 25 anos de trabalho? Eu não digo censura, mas às vezes eu falo assim, Belinho, pelo amor de Deus, tira um pouco da mão aí, porque você vai me causar problemas e para você também. É que nós, embora sejamos num período democrático, a partir de 88 com a Constituição, o direito de imagem tornou-se uma questão muito séria. Tanto é que vocês que trabalham com TV, quando entrevista alguém, pede uma assinatura, assina aqui e me dá o direito de imagem, porque as pessoas podem não entender o sentido da entrevista e questionar, mas eu fui usada, aquele negócio todo, e ganha na justiça. E a charge também. E o jornal também. Nós estamos sempre questionados. Eu não censurava o Belo, mas falava, me ajuda aí, vamos nos ajudar, vamos mudar um pouco essa charge. E entendia, brigava comigo, falava, ah, pelo amor de Deus, Belo, pelo amor de Deus, você. Bom, eu acho que irmão briga, né? Então, por consequência, houve entendimento, nunca tivemos nenhum problema nesse sentido. Agora, que eu recomendava, às vezes, segura essa, e ele também falava, tô achando que essa aqui vai pegar. Eu falei, já que você sabe, então vamos fazer outra. Era fácil pro Belo, era uma tarefa fácil conciliar a arte do chargista com a notícia? Não, o Belo era muito rápido, até mesmo nessas questões que eu levantava, Belo, e essa charge não tá boa, tá bom. Ele pegava pra cá e dizia, essa tá boa? Tá, pronto. Ele era muito rápido. É impressionante como o Belo trabalhava. Eu não conheço nenhum chargista ou artista, porque normalmente tem sua imagem lúdica do artista, que ele trabalha, ele pensa, vai acender um cigarro,
Belinho não tinha essa escola, não. O que você acha? Chegaram lá, desenharam, acabou e tá pronto. A gente não pode comparar, então, Belo com nenhum outro chargista. Ou você acha que existem chargistas que são iguais ao talento do Belo, ou o Belo é melhor do que o Chico Caruso? Enfim. Não, eu acho difícil fazer esse tipo de comparação, até em respeito a eles, né? O Belo é um dos grandes chargistas desse país. Por consequência, ele está lá na galeria das personalidades que vão ficar para sempre na charge brasileira. Você que está em casa vai acompanhar algumas imagens do chargista Belo aqui no Culto Circuito, feitas no ano passado. Veja só. Como o jornal daqui, o Diário Mercantil, veio fazer aqui uma reportagem, eles gostaram do tipo de desenho e me convidaram para ser cartunista. Comecei meio ainda, né, cheio de influências, mas depois aí fui me tornando o Belo que eu sou até hoje. Você citou aí essas influências, Belo. Que tipo de influências? Influências externas de outros chargistas? De outros chargistas. Ziraldo, na época, né, fazia muito sucesso. O Chico estava começando. O Lan também já fazia muito sucesso no Jornal do Brasil. Os três eram no Jornal do Brasil. E eu, meu pai assinava o Jornal do Brasil, eu adorava aquilo, né? Tanto é que eu sou cartunista, porque a gente tem realmente um espelho, né? Então eu adorava a charge deles, então eu não sabia, eu mesmo percebo que as primeiras charges minhas eram influenciadas. Até que um dia o Ziraldo veio aqui de fora, conversando comigo, ele mesmo notou e falou: olha, você tem que ser menos Ziraldo e mais Belo, porque você desenha muito bem e tal, me elogiou, e isso para mim foi interessantíssimo, essa troca de experiência, porque ele falava comigo: você não tem que fazer o Figueiredo, que era o presidente na época, do Ziraldo. Você tem que fazer o Figueiredo do Belo. E com isso eu fui pegando a minha maneira, né, a minha manha de desenhar e fui. Estamos de volta com o Culto Circuito e no programa de hoje converso com o jornalista Paulo César Margiela, que fala um pouquinho sobre o trabalho do chargista Belo no jornal Tribuna de Minas. PC, o time do coração do Belo era Flamengo, né? O nosso time era Flamengo. Nossa, e o meu continua sendo do Belo, Flamengo até morrer, então... Isso refletia essa personalidade dele nas obras, no trabalho do Belo? Não, refletia mais nas nossas conversas fora do ar, né? Mas também nas charges, né? Porque o Belo também retratava muito as questões de criticar. Esse é um viés humano, né? Você critica aquilo que você gosta. E o Belo às vezes fazia charges criticando o Flamengo quando o Flamengo estava ruim. O urubu é uma característica, né? Ele tinha algumas características assim de data. Quando o Flamengo tinha algum jogo importante, ele caracterizava o urubu em confronto com o Pato Donald do Vasco, o Almirante, que era do Vasco, do Vasco da Gama, o Pato Donald do Botafogo. E no final do ano, sempre também ele se caracterizava, já tinha a caricatura dele, como Papai Noel no jornal. Porque esse era o Belo também, era muito generoso com as pessoas. Eu vejo que os temas recorrentes, então, nas obras do Belo eram futebol e política.
Sim, mas ele retratava o cotidiano de Juiz de Fora, né? Então, às vezes, algumas mazelas, por exemplo, quando foi preso um prefeito, ele retratou muito bem a charge. Então, ele era um observador do cotidiano e um crítico sistemático da cena urbana. Então, isso acontecia com frequência. Mas, como eu te disse, político da piada pronta, então era tranquilo. E nesses últimos 25 anos da carreira do Belo no Tribuna de Minas, junto com você, a gente viu em Juiz de Fora passar pela prefeitura Tarcísio Delgado, Alberto Bejani, Custódio Matos. Qual dessas três figuras... Só três prefeitos, né? Sim. Só três prefeitos. Então ele trabalhou muito com o Tarcísio, com o Custódio, com o Bejani. Mas a grande charge, a imagem que ele mais gostava de fazer era do Tarcísio, porque o Tarcísio também é um personagem que você pode retratar muito fácil, porque é uma pessoa muito aberta, muito franca, de gestuais, não só para a charge, como também para a fotografia. Os fotógrafos também gostavam muito do Tarcísio, porque ele se mesclava em vários momentos e o resultado disso eram fotos fantásticas, charges fantásticas do Tarcísio. PC, quais as obras do Belo que você destacaria assim, as mais importantes para Juiz de Fora? Eu vou falar assim como jornalista e como colega do Belo. Sim, você me apertou sem me abraçar. É difícil escolher. Eu vou responder como político, na verdade. Todas as obras do Belo foram excelentes. Agora, existem alguns dias que nós estamos melhores e outros dias que a gente nem tão bem assim. Tem várias charges, mas a imagem dele mostrando Torreões com o Tarcísio com uma mochilinha nas costas é fantástica. Quando o Tarcísio deixou a prefeitura, numa das deixadas, né, porque o Tarcísio foi prefeito em três ocasiões. Belo foi muito premiado na sua carreira? Como bastante, bastante. Não só aqui, mas também fora daqui. Vários salões, o Salão de Piracicaba, por exemplo, que é um dos mais emblemáticos de charge do Brasil, ele foi premiado. E, recentemente, eu recebi vários e-mails de escolas, de entidades fora daqui, pedindo publicação de charge do Belo. Eu as remeto para a família por uma questão de direito autoral. Mas, com o advento da internet, com a ampliação desse espaço de divulgação, o Belo tornou-se uma figura nacional. Muita gente conheceu o trabalho do Belo por meio da web. E com outro detalhe, nos salões de humor, Belo também era muito conhecido e respeitado. Ele era reconhecido em todo o estado de Minas Gerais, em todo o país. Quais outros chargistas que gostavam do trabalho do Belo, você lembra? Não, o Belo tem um detalhe, ele era amigo de vários chargistas, mas é uma coisa assim, ele é tão simples que ele não usava isso como, eu sou amigo do Chico Caruso, eu sou amigo do Lan. Não, na verdade não, ele não usava isso como um material de divulgação dele mesmo. Belo era autoexplicável e, por consequência, ele não dizia de quem que ele era amigo, mas ele dizia de quem que ele gostava. Ele gostava muito do Chico Caruso, por exemplo. Ele olhava os chargistas e muitas vezes ele pegava a charge aqui, olha só, fulano está falando a mesma coisa aqui, ó, falei isso aqui a semana passada, fulano está falando isso hoje. Eu furei o que o cara lá fez. Com toda certeza. E não foi uma vez só não, foram várias. PC, são mais de 10 mil charges, você tem ideia, assim, você tem planos de reunir todas essas charges e criar uma grande obra, um livro, uma exposição mesmo do Esse era um sonho do próprio Belo. O Belo queria catalogar todo esse material num livro. Eu não sei em que pé que a família vai fazer. Mas ele tem uma obra fantástica que está nos nossos arquivos do que foi publicado, porque o Belo não se restringia apenas ao que era publicado. Ele era um desenhista nato, ele estava andando na rua e de repente ele desenhava a cena que ele via, e eu acho que a própria família deve ter um acervo muito grande do não publicado do Belo. Tanto é que quando ele morreu nós ficamos mais ou menos um mês sem saber o que fazer. E agora? Então são 10 mil charges que foram publicadas, mas existe muito mais aí nesse acervo, né? Certamente, com toda certeza. Então nós tivemos que republicar algumas charges, assim, os melhores momentos do Belo, porque ele trabalhava muito em casa, ele fazia muito trabalho em casa. Por que ele nunca saiu de Juiz de Fora? O Belo nunca andou de avião, né? Ele gostava, ele não queria sair de Juiz de Fora, porque aqui ele ficou raiz, casou aqui, teve duas filhas lindas, a Nicole e a Laís, e por consequência também ele era funcionário público de carreira, e não quis sair de Juiz de Fora. Ele chegou a ser sondado para trabalhar em outros periódicos do Brasil afora? Muitas vezes. Mas ele se permitia ao máximo ir a Cabo Frio. E com outro detalhe, eu estou reincidente na expressão detalhe, porque são pontos que não estão na rotina de se falar sobre o Belo. O Belo, quando tirava férias, a gente não ficava assim. E agora? Não, o Belo tirava férias trabalhando. Ele ia para Cabo Frio, por exemplo, que ele gostava muito, ele já mandava charge de lá.
Muitas vezes ele desenhando deitado na praia, mas ele retratava o cotidiano também. O Belo nunca tirou férias assim, em tese, né? Tirava férias regulamentar por organização trabalhista, mas ele falava, não, deixa que eu mando a minha chave. Como era essa relação de dois profissionais e dois amigos? Era muito engraçado, porque a gente não ficava restrito à redação, né? O Belo, ele fez um painel com os amigos do Belé, são os frequentadores. Ele, claro, inclusive ele lá, que é uma obra-prima. Depois nós pegamos recortes, cada um fez uma foto e ele distribuiu também retratos, retratos desse painel para os amigos, para todos os membros desse clube. E tem, ele fez muito trabalho para fora e, na maioria das vezes, generosamente, sem qualquer custo. Para a escola, então, adorava criança, né? Ia muito para a escola, falava com as crianças. Eu já participei de palestras com ele. Eu sentava lá, deixa o Belo falar, porque o artista aqui é ele. Ele chegava a dar aula de desenho para as crianças ou não? Orientava? Eu não sei, realmente eu não sei. Eu sei que ele tem uma herança fantástica através da Nicole, a filha mais velha dele, que às vezes você observa assim, você vê assim, olha o Belo aqui, ó. Ele tem um traço muito interessante, parecido com o pai. E PC, o ato de abrir o jornal, né? Abrir a Tribuna de Minas, dar de cara com a charge do Belo, que a gente já estava acostumado, e depois da perda do Belo, como que fica essa relação de você abrir um jornal e não ver mais a charge do artista lá? Mas não é ver, todo artista tem que ir aonde o povo está, diz a música de Milton Nascimento, mas o artista não morre. O legado dele está no dia a dia. Toda vez que eu vou ao Bené, e vou com bastante frequência, eu vejo o Belo, eu tenho na minha casa uma charge, uma caricatura minha feita pelo Belo, tem um quadro que eu te falei do Teatro Central, feito pelo Belo. Eu vejo o Belo no cotidiano. E o artista que morreu foi o físico Belo. O artista permanece, né? A obra dele permanece, então ele é imortal. Com a partida do Belo, mudou muita coisa na redação da Tribuna de Minas? Nós ficamos um mês assim, batendo cabeça, o que fazer agora? Até que encontramos um chargista muito bom, chama-se Mário Tarcitano, e que eu acho que ele ganhou o coração da redação e até mesmo da família do Belo. Eles gostam muito do trabalho do Marcicano, do Tarcitano, porque ele realmente é brilhante. Quando o Belo morreu, ele fez uma homenagem, ele fez uma charge que nós publicamos na matéria sobre a morte do Belo, onde ele retratou a chegada de Belo ao céu. Muito interessante. Ali nós percebemos, este é o cara que vai substituir o Belo. Aí vai falar assim, temos saudade? Claro que temos saudade. O jornal perdeu? É impossível fazer esse tipo de comparação, porque seria injusto com ambos, tanto com o Belinho quanto com o Mário. O que eu sei é que Mário está retratando com honras o trabalho que o Belo fez. E, sobretudo, ele tem como Belo uma referência. Você acredita que o trabalho do chargista Belo vai continuar cativando as novas gerações de chargistas? O artista não morre. Então, acho que eu já respondi, né? E as grandes paixões do Belo? Quais eram as grandes paixões? A família, filhas. A esposa, as filhas, os amigos, o botequim, o Flamengo, mas os amigos principalmente. Belo é o tipo do personagem. Tem um político no Brasil, chamava-se José Aparecido de Oliveira, que ele escreveu um livro, chamava-se José de Todos os Amigos. Eu ouso dizer também, Belo de Todos os Amigos. Porque tocava um violão como poucos. Esse é um detalhe. Ele era músico também. Músico. E bom papo, né? Belinho chegava numa roda e ele capitalizava todas as atenções. E aí, amigo, você ficava só assim, ó, batendo palma. Ele era uma figura carismática para o público, né? Muito carismático. E o legado do artista? O que que Belo deixa para o legado, deixa para o público? Deixa o trabalho que ele fez, deixa a generosidade que ele explicitou durante toda a sua vida, deixa uma família sólida, fantástica, que está aí hoje dando continuidade ao seu trabalho, seja pelos desenhos, seja pela relação, porque tanto a esposa quanto as duas filhas também são muito abertas ao diálogo e, por consequência, Belo permanece. Se você tivesse a chance de encontrar com ele mais uma vez, o que você diria para o Belo? Abre mais uma aí, porque nós vamos tomar a próxima. Bem gelada de preferência, né? De preferência. Muito obrigado, Paulo César Magela, pela sua participação aqui no Culto Circuito. A gente fica muito feliz por você ter contribuído para contar um pouquinho das histórias do chargista, que foi um dos grandes artistas aqui de Juiz de Fora, sem dúvida nenhuma. Falar de Belo é difícil, mas é muito bom. Obrigado. O Culto Circuito fica por aqui e toda a nossa equipe dedica esse programa à memória do chargista Belo.
O Curto Circuito continua na web e você pode assistir a esse e aos programas anteriores no nosso canal no YouTube, além de participar e sugerir pautas através do nosso canal no Facebook e Twitter. Tenham todos uma excelente noite e até semana que vem. Até lá! Teve uma charge que eu fiz há uns tempos, foram duas charges. A primeira foi o seguinte, a Câmara Municipal de Juiz de Fora, eles não usavam terno. Então eles foram fazer uma lei que todos os vereadores teriam que usar terno. Então eu fiz um modelito e fiz um terno listradinho de preto e branco, né? Aí eles ficaram uma arara com o negócio, que eu estava chamando os caras de ladrão, né? E realmente eu pesei demais. Mas aí logo depois fizeram uma reforma na Câmara, no prédio da Câmara ali, e para pintar a Câmara lá, e botaram andaime na frente, então encheram daquele de ferro e tal. Aí eu coloquei, agora então já estão atrás das grades, já está melhorando. Aí eles fizeram uma moção de repúdio no jornal e tal, mas não teve tanta coisa assim que me atrapalhasse. Não, normalmente todo mundo leva muito na gozação. E às vezes eu faço a coisa contra o camarada ainda telefona para mim, muito obrigado, que eu acho que gosta de aparecer também.